Famosa trilha da Praia do Sancho e tem mais duas outras trilhazinhas chegando lá no final. Tem a trilha para a Baía dos Golfinhos, que é legal vir de manhã, porque se você vier bem cedinho você consegue ver os golfinhos pulando, dançando, que é bem bonito. Vai ter uma outra trilha também lá na frente, que dá para o Morro dos Dois Irmãos, que é aquela famosa foto do que, amor? Peitinhos, que todo mundo faz. Dá uma olhada no visual. Olha essa água, meu Deus do céu. Gente, tá vendo aquela manchinha ali, escurinha? Tem duas pessoinhas. E só onde eles estão que não tá escuro, aquilo é um cardume de sardinha. Tem noção? Olha quanto peixe tem no mar hoje. Hoje tá especial. Chegando aqui no Forte de São João Batista dos Dois Irmãos. É, na verdade é um ponto super estratégico, porque dali você consegue ver a Praia do Sancho toda, que é um visual incrível, e consegue ver todo o mar de dentro e o Morro dos Dois Irmãos. Agora, fiquem chocados. Que as pessoas entram em pânico quando chegam aqui, que é uma escadinha realmente bem estreita. Olha o pessoal descendo. Não fiquem com medo, vale a pena descer, tudo aqui vale a pena. Agora vem 300 e poucos degraus de pedra para poder chegar na praia. Vamos embora. Chegamos! Agora é mar, meu amor. Thank you.
bateu a fome, todo mundo já subiu, só que a gente vai ter que subir essa escadaria toda. Vamos lá! Vamos pegar o bug e comer. Mas antes, ó, vamos jogar todas as garrafinhas de plástico ali no lixo reciclável. Olha, tá vendo que o povo aqui, conscientização, né? O pessoal não deixa uma garrafinha na praia, vem, joga no plástico. Como não tem lugar aqui, eu vou jogar no outro lixo reciclável lá de cima. Mas olha que legal. Exemplo. Jogar no outro lixo. A gente está chegando aqui no porto para o nosso passeio de barco. É bom chegar cedinho, porque quando a gente sai cedo existe a possibilidade de ver os golfinhos. E parece que o mar tá bem bom, viu? Passeio de barco. Agora é só a gente dar sorte de encontrar os golfinhos no meio do caminho. Cavala, e esse aqui é atum. E atum. Pescado hoje de manhã pelo Zé Maria, ele foi lá e pescou. Vem comer, gente! Que o Pedrinho preparou aqui pra gente com muito amor. Dancing around like that won't drive me crazy. But why would I want you when it's plain you're not ever wanting me? Well, my whole life all I have was to say you talk. Never gonna be lonely when all I have is music in my heart. Never gonna wanna be something I'm not. Say you're older, I'ma be happy with what I got, cause I got music and it makes me feel alright. Got this here music and it helps me ease my mind, oh. Cause I got music and it takes away the pain, oh. Got this here music and I got it every day, oh. Come on.
baby, let's get down tonight. Every time we do, just feels so right. Let's go sit underneath that willow tree. Ah, baby, just you and me. Even though I can't see you all the time. Blue jeans, white shirt. Walked into the room, you know you made my eyes burn. It was like James Dean, for sure. You're so fresh to death and sick as cancer. You were sort of punk rock, I grew up on hip hop. You fit me better than my favorite sweater. And I know that love is mean, and love hurts. But I still remember that day we met in December, oh baby. Chegar aqui na Praia da Conceição pra eu ter a minha primeira aula de surf com o Iaponã. Enquanto ele chega, eu vou aqui me preparando, passando o meu protetor solar, Neutrodina Sun Fresh, que é a prova d'água, porque, vou te falar, tem que se proteger bastante. Água do mar com sol queima muito. Vai, gente, o que vai ser, hein? Tô ansiosa. E aí, Giovana, tá pronta? Vambora! Vamos lá. Hoje é o primeiro dia, a gente vai passar a parte de iniciação. Vai ser rapidinho, passa aqui na areia, a base, né? Na areia? É. Primeiro a gente faz a aula teórica, eu te passo todas as instruções aqui na areia pra depois a gente poder entrar no mar. Ah, então nossa aula vai começar na areia. Eu já tava achando que eu já ia entrar no mar surfando, mas não, a gente vai ficar primeiro na areia. Você acha que eu vou conseguir pegar alguma onda? Com certeza. Ai, com certeza, foi ótimo, olha a pressão. Você é bem atleta. Então eu tô achando que eu vou conseguir ficar em pé. Vamos treinar. Vambora. Vambora. Agora a gente vai partir para a Praia do Bode, que é um dos lugares mais lindos para ver o pôr do sol. Vamos lá. Espero que vocês gostem, eu amo. Acho que a gente vai pegar um pôr do sol lindo, olha só como já tá o céu. Vamos torcer. Mostra ali um pouquinho. Olha que lindo. There is
There's a house built out of stone. Realmente, o pôr do sol aqui é um dos mais lindos que eu já vi na minha vida. Wooden floors, walls and windowsills. Tables and chairs worn by all of the dust. This is a place where I don't feel This is a place where I feel at home. Passadinha aqui na capela, porque é de lei, quando eu chego em Fernando de Noronha eu venho pra capela pra agradecer. Então, vim dar uma passadinha. Beijo, gente.